Saudações, YouTube fanplayer, sejam bem-vindos a mais uma gameplay de Pokémon TCG Online aqui no canal. Meu nome é Ricardo Todd, se você não me conhece, muito prazer. Se essa está sendo a sua primeira gameplay aqui no canal, não esqueça de clicar aí no botão de inscreva-se, deixar o seu like, seu comentário, sua sugestão do que você gostaria de ver aqui no Pokémon TCG Online, tá? Sempre respondo vocês, tento seguir o máximo que os meus inscritos fazem, né, pedem aí pra mim gravar, tá? E a partir desse vídeo aqui, eu vou fazer algumas gameplays no online já no formato rotacionado, no formato Sol e Lua, né, o nosso Sun e Moon On, tá? Porque em São Paulo aqui a gente vai ter alguns torneios, finalmente torneios rotacionados, eu vou poder focar no físico novamente. E eu preciso de treino, então o que, que eu vou fazer? Pra mim não ficar jogando no online, pegar gente com Sycamore, com N... Porque, né, o pessoal vai jogar com essas cartas até o último dia da rotação. Infelizmente é real isso, né? Então o que que acontece? Pra evitar esse tipo de pessoas, eu vou jogar contra inscritos, contra pessoas que acompanham o canal, amigos, conhecidos. Sempre vou chamar numa melhor de três pra gente tá testando o deck. E deck de hoje que eu vou testar o Zoroark Magcargo, tá? Vou testar aqui uma variante de Zoroark com... Uma variante de Zoroark, que eu acredito que vai ter muito potencial pós-rotação e que pra mim já é uma das melhores cartas da coleção, a Tempestade Celestial. Gosto demais dessa carta, eu acho incrível a força dela, ela é muito insana. Você ter praticamente tudo que você quer todos os turnos é muito forte, não tem muito assim... Do que explicar de uma habilidade tão forte, tá? O Magcargo é um Pokémon não GX, né? Pokémon de fogo, a gente só utiliza ele mesmo por conta da sua habilidade, Atenuar. Que é uma habilidade que uma vez durante o seu turno você pode pegar uma carta do seu baralho, você escolhe ela e coloca ela no topo. Ou seja, ele é basicamente uma Lulu pra uma carta, né? E combinado com a habilidade do Zoroark, a Trade, você compra essa carta. Então, dependente do momento que eu tiver na situação, eu sempre vou ter o recurso que eu preciso na mão. Isso é, cara, é insano, porque você vai conseguir controlar a partida, você vai conseguir garantir que você tenha, às vezes, uma energia ou algo pra curar. E aqui, essa lista aqui é uma lista base, ou seja, ela é puraça, ela não tem tete. Se você reparar, eu não coloquei nenhuma carta tete, tipo, psica pra pegar lutador, nem nada. Aqui é 100% focado no Zoroark mesmo, sem segredo nenhum. E a gente vai testar, com o tempo você pode ir adaptando e transformando a lista melhor pra você. Aviões, eu uso dois Slugmas, o Slugma consegue atacar também com uma double, né, se acontecer um caso extremo. Anel de Magma bate 10, se eu estiver com uma Choice, eu consigo bater 100, né, 50 seria, não, 100 não, eu bato 80. Isso, 80, eu bato 80 em Pokémons de metal, não é a intenção, mas vale a pena citar também. Tá? Slugma tem 70, isso é bom, significa que ele não vai ser nocauteado tão fácil. Um Tapu Koko para garantir o recuo, já que nesse formato novo a gente não tem Float Stone, então o recuo é muito importante nos decks, né? E o Tapu Koko vai voltar a jogar legal na maioria dos decks por conta do seu recuo gratuito. Além do que, ele também ataca com double, ele põe 20 em todo mundo, vai ajudar o Zoroark a fechar dano com batidas... Com o ataque dele, né, batidas desenfreadas. Lembrando que não tem Parallel City nesse formato, então o Zoroark vai conseguir jogar com 5 Pokémon no banco, ou 4, tá? O bom do Tapu Koko é que mesmo que ele tenha Sudowoodo no deck pra deixar o banco do Zoroark com 4, eu vou batendo duas vezes de Cambalhota Voadora, eu já consigo deixar a maioria dos Pokémons na range pra morrer com 1, 2 hits do batidas desenfreadas. Tem aqui o Oranguru tá aqui por conta do seu ataque, gerenciamento de recursos. Provavelmente ele vai se tornar Stample na maioria dos baralhos de Zoroark, na maioria vai ter um Oranguru, porque a gente não tem mais o puzzle, né? Não tem mais o enigma do tempo. E descarte de double dói muito, né? O Zoroark só ataca com 4 doubles, então o oponente vai começar a focar nos martelos avançados para descartar as doubles, isso começa a pesar muito na partida. Principalmente qualquer variante de Zoroark sofre muito para martelo. Então, eu tenho que ter um Oranguru pra conseguir voltar pelo menos as doubles pro baralho e não tomar esses martelos, não ficar tomando esses martelos toda hora, certo? Então tem aqui essa linha, 3 Tapuleles é padrão, todo deck de Zoroark tem de 2 a 3 Tapuleles. Eu tava jogando com 2 na realidade, mas eu quis colocar a terceira porque eu prizei uma e startei com a outra. Aí eu falei, não, mano, eu não gosto desse tipo de cena. Então eu vou jogar, eu prefiro abrir com uma e ter 2 no deck, eu tenho uma no deck, pra mim conseguir pelo menos fazer o setup. Além do que, ele ainda acrescenta banco, né, pro Zoroark. E a Tapu Lele também ataca, então é excelente, tá?
Bom, a gente tem aqui quatro bolas de ninho para buscar os pokémons básicos do baralho e colocar aí no banco. Não tem mais Breach no formato, então, sem dúvida nenhuma, a bola de ninho acaba sendo aí uma escolha padrão dos decks atuais, né, pra gente buscar os Oruas e a restante dos pokémons. Duas bolas tempo pra gente buscar as evoluções, joga duas moedas para cada cara, pega uma evolução e coloca na mão, então a gente consegue buscar tanto Magikarp quanto o Zoroark. Tem aqui uma maca de resgate para buscar quem for pro descarte. A gente tem aqui dois martelos avançados para jogar bem contra a match de Zoroark. A gente tem aqui uma counter catcher, né, um pegador de contra-ataque, porque com ele, se eu estiver perdendo a partida, eu posso puxar um Pokémon do oponente para ativo, ou seja, eu dou um alvo, e ela é uma carta item, então ela é bem forte. Por que que eu estou usando uma cópia só? Porque eu tenho três Gusmas no baralho. Eu acho que eu não preciso de duas Counter Catchers e três Gusmas. Eu acho que é muita coisa. Então eu deixei somente uma Counter Catcher aqui, porque ela é uma carta situacional, certo? A gente tem aqui um Max Potion para aumentar mais a durabilidade do Zoroark. O oponente vai causar dano. Se ele não nocautear, a gente tem o Max Potion. Tudo bem que ele vai descartar Double, mas levando em consideração que a gente tem o Oranguru na hora, a gente consegue se curar. Sem contar aí que se a gente estiver sem a energia, a poção máxima vai ajudar aumentando a durabilidade do Zoroark. Esse formato não vai ter tanto baralho que dá Unihit KO, então dá para jogar bem com a poção máxima, certo? Duas substituições, porque a Pena Flutuante foi rotacionada, então conseguiu dar switch. Se o oponente der Guzma no Magikargo para puxar ele para frente, isso é complicadíssimo, né? Eu preciso ter alguma forma de recuar, então o switch está aqui exatamente para evitar esse problema de eu puxar um Pokémon pesado para frente. Quatro Trabolas para buscar linha de Pokémons, né? Isso aqui é padrão. Um Ventilador de Campo, com a queda do Garbodor, acaba não sendo tão necessário você usar duas, três cópias de Ventilador de Campo. Então, por esse motivo aqui, eu estou usando apenas uma cópia para tirar Choice Band, principalmente contra Vicabulo, que é provavelmente um deck que vai voltar para o formato. Rayquaza já é forte também, mas mais Vicabulo. Rayquaza em si tem Bastão do Desejo, é uma carta que é preocupante porque ela move as energias. Então, eu quis optar por deixar um Ventilador de Campo, ao menos, para me tentar descartar. Se eu ver que eu preciso do segundo, eu coloco mais um Ventilador de Campo no baralho. Dois campos devorados para aumentar 10 de dano aí dos golpes noturnos. Eu acho necessário ter estádio agora nos baralhos depois dessa rotação, porque com a queda do Field Blower, os estádios vão começar a ficar em jogo. Por exemplo, Ultra Espaço, que é um deck que usa no deck de estaca-ataca. Se ele fica em jogo, ele atrapalha, porque o oponente fica buscando Ultra Beast do baralho todo turno. A gente vai ter também na coleção Sol e Lua 8 o Estádio Prisma. E Estádio Prisma não pode ser quebrado por Field Blower, então isso vai forçar os jogadores a colocar estádio em baralho. E o Campo Devorado, ele vai deixar o dano ímpar no Zoroark, que vai ajudar a causar dano em Mr. Mime, vai ajudar a fechar dano em Tapu-Lele, enfim, é bem importante o Campo Devorado, tá? Tudo bem que ele aumenta dano do dragão também, então pode ser que contra Rayquaza isso dê um trabalho, mas é importante para o Zoroark, eu acho que ajuda mais aí. Você conseguir nocautear pelo menos pokémons que tem 250 de vida. Com o Campo Devorado, você fecha dois hits KO, você consegue bater 260 e nocautear o Metagross, já ajuda bastante. Certo? Eu tenho aqui duas acerolas para voltar os Zoroarks que tiverem com dano para a mão. Geralmente eu vou usar a acerola no Zoroark, tá? Para poder voltar aí os que tiver levado dano. Mas se o oponente der um Guzma, puxar o Magikarp para frente, eu simplesmente, se eu tiver com dano e não tiver nocauteado o Magikarp, eu volto com a acerola também. Três Cynthias, eu acho que é padrão. Três, quatro Cynthias. Como eu estou jogando com o Zoroark, que já é um Pokémon de Draw Power, eu vou utilizar apenas 3 Cynthias no baralho. Mas nas outras listas, eu recomendo ter 4 Cynthias, tá? Porque Cynthia é, sem dúvida, é a nossa pseudo-substituta de Professor Sycamore. É a melhor carta do formato em relação a Draw Power, isso aí não tem a noção. Tá? Porque você embaralha a mão e compra até T6. O problema é embaralhar e você comprar os recursos que você simplesmente não queria ter na mão novamente. Mas é situacional, certo? E a Cynthia eu acho que é consistência, não tem muito o que explicar sobre ela. Tá? A gente tem aqui três Guzmas para dar alvo no oponente, duas imitadoras, né? O pessoal tá arriscando bastante aí na Copycat. Eu gosto bastante dessa carta, é uma das minhas favoritas, principalmente essa arte aqui, é sensacional, tá? E a Copycat ela é boa para você utilizar no T1 do seu oponente, principalmente, porque o oponente vai dar uma Lilia, vai estar com a mão cheia, você vem, faz a Lele e Copycat e copia a mão dele e enche a mão dele. Se o oponente der Mulligan, tiver muita carta também, você começou, compensa mais dar uma Copycat do que dar uma Lilian, dependendo da situação, de como tiver a sua mão. Então a Copycat ela é uma carta bem boa,
no late game também, para você comprar recursos e tentar ganhar do oponente mais rápido. Porém, no late game, a gente vai provavelmente preferir o juiz, que é a outra carta que tá aqui no baralho, pois o juiz deixa a mão do oponente com 4 cartas. Eu tô pensando se eu vou deixar duas cópias de juiz ou se eu vou deixar uma cópia só, porque o juiz ele ajuda muito, principalmente contra baralhos que buscam coisas, tá? Metagross, que tem o X dele, Sylveon, que busca carta com fita mágica, Vulpix com baliza. Enfim, a gente quer tirar essas cartas da mão do oponente. Às vezes o GX do Rayquaza mesmo, o oponente descarta a mão e compra 10 novas cartas. A gente quer dar um judge, não quer deixar 10 cartas na mão do cara, porque a gente sabe que ele vai ter todos os recursos do próximo turno. Então eu tô pensando se eu deixo os dois judge ou não. Vou testar aqui nessa melhor de 3 pra decidir se eu vou deixar dois judge ou não. 3 Lilians, porque ela vai substituir pseudomente aí, né, a Bridget. A gente não sabe ao certo. Tá? Porque a Lilia ela é a melhor supporter de draw pro T1, isso aí não tem a noção, porque ela comprou até 8 cartas na mão, então você vai conseguir gastar os recursos, bola de ninho, outra bola, vai buscar os pokémons, no final você dá uma Lilia e compra até 8 cartas aí na mão, e garante pelo menos as cartas pro próximo turno. Então a Lilia, ela é um staple, ela vai em provavelmente todos os decks agora, então se você não tem, já recomendo você correr atrás da sua Lilia, tá? Essa arte aqui é fenomenal. A gente tem aqui dois professores Cucuis. Eu coloquei o professor Nogueira no deck pra fechar dano, tá? Com o campo devorado, mais a Choice, mais o Cucuí, eu fecho 180 de dano. Consigo levar o Rayquaza, que é a intenção do deck. Consigo levar a Tapu Bulo. Então eu optei por colocar o professor Cucuí, porque eu tenho. Eu consigo, com o Magikargo, eu consigo buscar o Cucuí na hora que eu precisar. Então pode ser bem bom pra mim. Além do que ele ainda dá duas cartas de compra, então ajuda bastante o Cucuí nesse tipo de deck, tá? A gente tem aqui 3 Choice Band pra fechar o dano, deixar os pokémons batendo mais 30, né? O GX não tem mais X no formato, tá? E 4 Doubles. Basicamente, essa é a minha lista de Zorocargo, de Zoromagikargo. Se você quiser dar um print na tela, eu vou deixar lá na descrição pra ficar mais fácil pra quem quiser copiar pra testar no online, tá? E a gente vai fazer uma melhor de 3 agora. Vou fazer uma melhor de 3 com o Manolinho aqui. Eu já volto. E a gente vai testar pra ver como é que esse baralho se sai nesse novo formato, beleza? Então eu já volto. Muito bem, senhores, antes de começar aqui a gameplay, eu esqueci de falar no início do vídeo. Esse vídeo aqui é um oferecimento da loja TC Gotcha. Então se você estiver procurando alguma carta aí pro TCG físico, eu vou deixar o link aí na descrição da loja da TC Gotcha. Eles já estão com estoque para Sol e Lua 7. Então se você está procurando alguma carta para montar já no formato rotacionado, link na descrição do vídeo, a TC Gotcha envia para todo o Brasil. Eles têm aí um estoque bem grande de cartas, tá? E logo logo eu vou estar trazendo um unboxing da box de Sol e Lua 7 aqui no canal, beleza? TC Gotcha é uma excelente loja para quem quer aí começar no Pokémon TCG, beleza? Muito bem, vou chamar aqui o senhor Paulo, né, que ele tem o nick de Santurge. A gente tava trocando uma ideia no WhatsApp para poder gravar. Deixa eu só procurar onde é que tá o baralho aqui, porque eu tenho muito baralho salvo, né? Então acabo me confundindo bastante. É muito baralho salvo. Vou até colocar de fogo aqui, porque eu acho mais fácil se eu colocar de fogo por causa do Magikargo. Tá? Beleza. Cadê Zoro Magikargo? Só Lua. É esse aqui? É, esse aqui. Vamos lá. Vou chamar aqui o Santurge. E a gente vai jogar uma melhor de 3. Eu não sei qual baralho que ele tá utilizando. Eu pedi pra ele vir com um baralho aleatório. Pra gente jogar uma melhor de 3 no formato Sun Moon On. Aparentemente ele tá com um baralho de água, pode ser que seja Empoleon, né? Até pela moeda. Vai ser bem divertido ver, porque aí vocês vão poder ver um baralho diferente, né? Vamos lá. Ele ganhou. A gente deu um Mulligan. Beleza. Eu vou dar bastante Mulligan, eu acredito, porque eu tenho poucos básicos no baralho. Eu só não gostei muito de ter iniciado de Slugman, mas tudo bem, pelo menos eu tenho o Magikargo na mão. O ruim é que se for mesmo Empoleon, eu tenho fraqueza, então atrapalha bastante. E Empoleon, o banco vai ficar cheio e é um prêmio. Então, puta, é Glaceon, pior ainda, cara. Que choro, mano, é Glaceon, cara. Eu não vou fazer nada no T1, mano.
Ai, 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 ai. Eu vou bater de lele, cara. Não tô nem vendo. Que nós vamos bater de lele. Vou fazer switch no... Não tenho switch, cara. Eu tô pensando que isso aqui é switch. Isso aqui é Max Potion. Nossa, velho. E Gleison Greninja. Como que eu vou ganhar, velho? Gleison tem um. Caramba. Bom. Doído, cara. Gleison vai jogar bastante. É uma carta que eu tenho que fazer, inclusive, uma análise, porque ela é uma carta que ganha bastante força nesse formato pós-rotação, porque ela para GX, né? Então ela ganha bastante força. Eu não tenho nada, provavelmente, vou ser donkado, deixa eu ver aqui. Eu tô com as duas linhas, ó, Zoroark. Com a Lele na mão, eu ia fazer um setup bom. Mas por causa desse Glacial na frente, eu não vou fazer absolutamente nada, cara. Que ruim. Ah, esse bicho não, velho. Ah, caramba. Vamos lá, vamos de Ultra Bola. Vou descartar a... Mano, não tem que descartar. A Acerola e a Poção Máxima. Eu vou pegar... Não tem outro Slugma. Outro Slugma tá nos prêmios, pra variar. Não vou pegar Zoru. Acho que não tem porquê. Lele... Mano... Cara, Gleison tem uma. Doeu agora. Sério. Se eu colocar o Zoru, ele vai bater 90-30. Vai nocautear, ainda mais porque ele fez a Lilian T1. O que eu faço agora? Não sei quem eu pego aqui. Eu vou pegar o Zoru. Eu não acho que seja uma boa play. Eu posso baixar a Lele também. Mas o ruim... Esse Gleison. Eu vou baixar a Lele, apesar de não estar dando habilidade nenhuma, porque depois eu quero atacar com ela. Então... E vou passar, porque... Gleison tem um, doeu agora. Contra Zoroark dói bastante. Ele tem bastante carta na mão. Se eu tivesse como fazer a imitadora, que era o que eu queria, eu ia ter uma mão bem gorda pro T1, mas esse Gleison quebrou as pernas. Nossa. É, óbvio, ele vai bater 180 e 30 no Zorua. Ainda tem um Frogadier aqui. Se ele fazer outro Frogadier, ele consegue pegar dois prêmios. Já vou até escrever aqui, quero a lista. Nossa, Gleison quebra as pernas demais. Mano. Queria ter aberto de Slugma, mas tudo bem. Stop ter com uma Lilian perfeito, que com essa Lilian aqui eu vou conseguir voltar pra partida. Vamos dar um Ancient de Hammer nesse martelo. Tudo bem, diminuiu o dano, Todd, diminuiu, mas ao menos eu vou tentar fazer ele não ter a outra double, né? Olha, até mandou ali uma carinha. Vamos bater aqui 90. 70, aliás. Não, é 90, tá certo. Vou bater 90 aqui. Eu ia bater 130, mas quebrando essa double, ele vai ter que correr atrás de outra double. E se ele pôr a outra double, ele vai morrer atrás porque ele não tem energia. Beleza, ele vai usar a habilidade do Volcanion pra forçar eu a trocar de lugar. A parte boa é que eu tô com a Switch na mão, então eu consigo voltar. Eu queria ter pelo menos mais uma energia pra mim, ou uma acerola, alguma coisa. De preferência, mais uma energia. Pra que eu conseguisse causar nocaute nesse Glacian. Aí ele conseguiu a double. Isso é bom, porque agora eu vou conseguir causar um nocaute. Mesmo que ele... Deixa eu ver. Ele não mata, ele bate 120, não mata.
É, ele vai fazer um Greninja pra fechar o dano. Beleza. Vai portando o Zoroark pra fechar o dano. E o bom é que ele não tem nada atrás. A gente top deck com outra Switch, é uma carta inútil. Eu vou baixar essa outra Tapu-Lele também, mesmo sem habilidade, porque, como eu falei, as Tapu-Lele jogam bem nessa match, então eu acho bom baixar. Vamos dar uma outra bomba, vou descartar o Magikargo e uma Switch. Vou deixar outro Zoru aqui. E impulso de energia. Pelo menos eu não fico sem atacar e consigo responder ele. Top de com acerola e maçã. Lindo. Cíntia do Brasil. Vamos ver se ele tem como voltar nesse turno. Tá. Greninja. Aí ele me pega e me baixa um Masked. Me dá um Masked Royal. Aí eu fico louco, mano. Tá. Eu posso fazer uma acerola e voltar essa double pra mão, mas eu acho que não seria uma play boa, a não ser que eu tenha um Zoroark. Eu acho que eu vou focar em montar o meu banco agora. Maca. Vocês devem estar escutando o barulho do gás, que o gás tá passando aqui na rua enquanto eu tô gravando. É, ele aparentemente tá zicado, ele não tem nada, ele não tem como comprar, ele não tem Oranguru. Tipo, mesmo que ele faça o Glaceon agora, ele ainda vai levar um tempo pra recuar esse Greninja. Então, tá de boa. Passando o comercial aqui. Bom, Guzma a gente tem Switch na mão, tá tranquilo. Tá tentando me travar de novo. Vamos aqui de Switch, trocar pra Lele. E vamos de Cynthia. Beleza. A gente tem Countercatcher. Eu consigo matar um Froak. Ou esse Frogadier. Acho que compensa mais matar esse Frogadier. Eu vou pôr a Double na Lele. Vou fazer o Countercatcher. Vou puxar o Frogadier pra frente. E vou bater de Impulso de Energia. Pronto. Assim, já mato mais uma evolução de Greninja. O problema é se ele tiver uma Double na mão agora. Eu podia simplesmente colocar o dano no Glaceon, mas se ele tiver a Double na mão, ele vai dar um GX, aí ele vai matar a Tapu-Lele. E eu vou perder duas Double ainda, eu vou ficar numa situação bem ruim. Mas pelo menos eu já tenho aqui um Lance de Hammer pro próximo turno. Loto Energy, por favor, não venha Double. Ufa, energia de água comum! Gosto! Vamos ver se ele vai só passar. Ele deve estar travado. Travou, perfeito! Vamos quebrar esse estádio e colocar o campo devorado. Vou baixar. Eu não tenho. Eu tenho outro Magikargo no deck. Cara, eu não sou muito fã de fazer isso, mano. Eu não queria gastar esse Hammer, porque eu acho que o Hammer é importante nessa partida. Eu vou só baixar o Slugma e deixar pra me buscar o Magikargo no próximo turno. Vamos causar um dano aqui. Já colocar uma pressão. Por enquanto ele tá sem energia, então tô tranquilo. Tá travado, ele tá colocando energia básica. Beleza, ele vai usar a habilidade de Volcanion pra me forçar a trocar. Eu tenho duas doubles, eu vou subir outra Lele. E passou. Tá, a gente pegou uma Choice Band, eu vou dar uma outra... Cara, pra um, mano. Pra um não, mano. Copycat pra uma carta é ruim, cara. Tá tentando segurar jogo. Cara, esse formato é muito lento. Bom, vamos lá, outra bola. Eu vou pegar o Magikargo. Eu preciso do Magikargo. Vou descartar a Copycat e a Salele. Copycat pra uma carta não compensa. Vou pegar o Magikargo, porque aí eu coloco pro próximo turno uma Cynthia na frente. Já que o Magikargo não é anulado pela habilidade do Glaceon. Então, tô tranquilo. A gente vai pegar, vou colocar uma Cynthia na frente. Tem que ser uma Cynthia. Porque aí eu consigo voltar o Lance de Hammer. Vou colocar uma Cynthia na frente.
Vou ligar Choice Band no Zorua e passo. Ele ainda não tem energia suficiente para nocaute. E tem duas cartas só na mão. Guzma, beleza. Ele vai puxar o Magikarp. Ele tem como atacar? Não tem. Ele tá tentando segurar o máximo que ele pode com o. Nossa, olha essa mão, gente. Vamos lá, bola de ninho, bola de ninho. Pegar Zoru aqui à vontade. Mais uma bola de ninho. Pegar mais um Zoru. Eu tenho três Zoroarks no deck. Vamos tentar a bola a tempo. Duas coroas, incrível. Eu vou pegar o Guzma agora. Vou deixar o Guzma na frente. É por isso que eu gosto do Magikarp, cara. O Magikarp, ele te dá, mesmo que você não compre o recurso, ele coloca o recurso na frente. Você sabe que vai comprar aquilo no próximo turno. Se o oponente não tiver o que fazer, você vai conseguir fazer a sua jogada. É por isso que eu curto o Magikarp. Magikarp, pra mim, é uma das melhores cartas dessa coleção. Disparado. Ó, ele não fez nada. Aí agora eu tenho o Guzma na mão, eu simplesmente puxo o que eu preciso. Olha, até mandou um coraçãozinho ali, ó. A gente pode fazer agora. Magikarp pro Zoroark, que eu já deixo o Zoroark na frente. E aí no próximo turno eu só pego o Guzman e já era. Vamos lá, puxa energia, nocaute nesse bicho, ele tá travado, né? Pra minha sorte, ele ficou travado aí sem supporter na mão, sem fazer nada. E só de ler eu fui ganhando a partida. Eu já virei o jogo. Pelo menos eu não fico à mercê do top deck. Ignora a cachorrada. O vizinho deve estar passando com o cachorro na rua aqui. Então a cachorrada fica doida. Vamos lá, fragmento aquático. Beleza, ele colocou uma energia no Froak. E passou. Bom, a gente só precisa mesmo de uma energia, porque agora eu consigo fazer alguma coisa. Eu vou de atenuar. Vou colocar. Eu preciso de uma energia. Eu posso pegar o Guzman. Deixa eu fazer as contas. 20, 40, 80, 100, 120, 150. Com mais duas, 180, 210. Eu consigo matar. É isso mesmo? 80, 120, 110. Não, é isso não. 20, 40, 60, 80. 100, 120, 150. Com mais uma double, 170, 190. Com o Kukui, 210. Não leva. Tem que ser o Zoroark. A gente fazer os três. Tem que ser o Zoroark pra me tentar pegar a double. Vamos dar trade agora nessas bolas de ninho que tá o inútil na mão. Ó, já vem um Zoroark já tá aqui. Eu posso fazer outro Zoroark com essa outra ball. Double, falta só o Guzma. Vou fazer outra bola aqui, vou descartar o Judge e o Field Blower. Vou pegar, falta só o Guzma. Mais um Zoroark. Vamos lá, baixeza, vamos lá novamente pro trade, descartar o campo devorado. Veio dois Kukuis, incrível. Eu não consigo levar, mesmo que eu posso bater 210, mas não acho bom. Eu vou utilizar aqui um Kukui, já que foi o que veio nesse turno. Pra gente já tem o Guz no próximo turno. E vamos bater. Vou segurar essa double na mão. Vou bater. Se ele correr com o Greninja pro deck, eu tô com o Kukui na mão. Dá pra fazer alguma coisa. É, o certo agora seria ele correr com o Greninja, mas ele não tem muito o que fazer, não. Porque ele ainda tá no Froak aqui, ele tem duas cartas na mão, ele ficou travado. Agora ele colocou o Eevee, então praticamente, ó, acabou. Já até mandou um GG aqui. Então, 1-0 pro nosso Zorokar, beleza? O Greninja começou bem me travando de Glaceon, mas depois ficou travado o resto da partida. Formato é muito diferente, cara. Não tem esse Camor, não tem como correr com o baralho. Vamos lá, vou chamar ele pra segunda.
Espero que vocês estejam curtindo esse vídeo. Se você estiver gostando, já sabe, deixa o seu like aqui. E continua aí se inscrevendo. Continua aí acompanhando os meus vídeos, as minhas séries e as minhas análises aqui no canal. Então vamos lá. Provavelmente ele vai começar agora. Eu vou até mandar aqui pra ele. Você começa, né? Vou até mandar pra ele aqui. Deixa eu ver. Eu acho que sim. Eu vou deixar ele começar. Mesmo sabendo que é prejudicial. Cara, a gente vai abrir de Slugma de novo. O online me adora, cara. Tem dois Slugma só no deck, velho. Que negócio horrível. Aí ele vai abrir de Eve e vai fazer o Glaceon de novo. E vai me pesar a mão outra vez. Meu Deus do céu. E abriu com uma mão muito semelhante à primeira partida. Que tinha Magikargo e tal. E aí ele vai abrir de Glaceon de novo. Meu Deus. Lelê? Ele vai fazer a Lilian agora pra 5? Beleza, vai fazer a Lilian. Lá vem o Glaceon travando todo mundo. Mano, é ruim demais. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele tem 7 na mão, então a imitadora compensa mais. Vamos dar aqui uma ladeira pra ver o que tem no deck. Eu tenho as duas linhas, tenho Coco, as três Lelês. É importante já ir direto nas doubles pra ver, né? Eu tenho uma double no prize, e tenho duas choices também. E tenho duas choices no prize. Uma double, duas choices. Um Guzma, é isso? Não, o Guzma tá na minha mão. É, tá muito bom não, tem um Hammer no prize. É, o meu prize foi meio ruim. Vamos lá, vamos dar o campo devorado pra quebrar a ladeira dele. Eu não vou dar essa Lilian, porque eu não vou comprar absolutamente nada. Eu vou de Copycat pra me embaralhar minha mão e tentar comprar recurso pra recu. Não veio, veio o Switch, mas não veio a Double. Bom, eu vou baixar novamente a Lele sem fazer nada, Switch pra tirar esse Slugma da frente, já que ele tem fraqueza, e a gente passa. Novamente não deu pra fazer nada, o ruim é que ele tem, como ele começou, então ele vai começar evoluindo aqui pra Frogadier, vai colocar 20 de dano, e se ele tiver a Double, ele mata de GX. O Glaceon é muito forte no turno 1, cara. É muito forte. Ele fez novamente aí uma ladeira pro Froak. Copcat, 5 cartas. Cara, ele conseguiu a double, mano. Vamos lá, 90-30. Bom, a gente top deck com o Zoroark, que é uma carta inútil agora. Eu vou dar o Field Blower pra tirar essa ladeira, não deixar essa ladeira vir. E, Cynthia, e rezar pra vir uma double. Eu quero uma double, mas só tenho 3, vai ser bem difícil. Ó, veio a double, cara. Ainda veio um Hammer, que perfeito. Bom, ele vai me matar. Então eu vou dar uma Ultra Ball. E vou descartar a Choice Band e o Zoroark. Vou pegar... Cara, eu não queria pegar uma cargo, mano. O ruim é que eu fico sem apoiador. Esse Glaceon é chato demais. Eu posso pegar outra Lele, fazer Switch e bater 100. Torcer pra ele não ter o Guzma. Switch. 100. Por que que eu fiz isso? Porque o Glaceon eu preciso bater. Preciso pôr pressão nele, não tem jeito. Tem que pôr pressão no Glaceon. O ruim é que eu tô totalmente à mercê do draw, mas... paciência. E o deck dele tá bem consistente, tá conseguindo girar bem. Ele conseguiu girar bem na primeira.
Já conseguiu a double. Nas duas partidas ele conseguiu double T2. Abriu de Eve, né? Projétil congelado. E 90-30. Beleza, pelo menos eu vou conseguir nocautear ele. Max Potion, eu vou dar Max Potion sem dúvida aqui nessa tapuleira com 140. E a gente vai bater de mais uma vez de fundo de energia. Ele até mandou uma carinha ali. Tá, a gente conseguiu a bola de Nil e mais um Hammer. Espero que ele esteja travado ainda, que ele não esteja com a Double. Ele tem a Double, incrível. A gente vai tentar segurar no Hammer, né? Vamos lá. Bola de ninho. Eu vou baixar o Zorua. Eu posso. Eu podia simplesmente fazer o Trabalho em Magikarp e já fazer igual eu fiz no outra. Mas eu vou dar um Hammer para quebrar essa double. Para tentar ganhar um turno aí na frente. E torcer para que ele não tenha mais uma double. Se ele tiver a double, aí deu ruim. Pelo coraçãozinho, eu acho que não tem. Já tem duas no descarte, então isso vai dar uma atrasada no jogo dele. Greninja. Aquapet. Bola de ninho. Ah, ele tem a Cintia, mano. Bom, a chance é pequena. Lota energia. Ah, ele conseguiu a double. Aí não, mano. Aí vai mudar toda a play, porque aí eu vou ter que dar o outro martelo pra rezar, pra tentar ganhar alguma coisa. Mas o Gleison tá me quebrando muito as pernas. Top decamos uma Lilian, vamos ver. Quebrar essa double, mas agora praticamente é GG, porque mesmo que eu tenha feito o Zoroark aqui agora, eu tô sem energia e ele já tem duas no Greninja e ele provavelmente pode bater de GX agora e nocautear. Eu não tenho como dar trade, enfim, não tem como fazer nada. Vou tentar aqui uma maca de resgate, voltar todo mundo. E passar. Por que que eu não vou dar o trabalho? Porque eu tenho uma Cintia na mão. Eu tenho que dar o trabalho no Nogueira e no que vir depois. Mas, se ele tiver como voltar agora, o Aquapet, deixa eu ver se tem energia no descarte de água. Não tem, mas tem três doubles no descarte.
Choice. Cynthia. Mais um Glaceon. O bom desse formato agora é que esse formato tá lento o suficiente pro Glaceon conseguir jogar bem. Ele vai só pôr energia de água. Se ele tiver Aqua Pet, eu tenho que tentar fazer alguma coisa nesse turno. Vamos lá. Eu vou dar uma outra bola. Nisso e nisso. Ah, mesmo que eu coloque o Slugma, velho, ele dá o GX do Greninja e nocauteia. Então, mano, não tem muito o que fazer, não. Sério, ele tá com duas energias, ele simplesmente precisa de mais uma. Bom, energia double? Não tem. Vou pegar aqui um Oranguru. Eu tenho Counter Catcher. O Counter Catcher pode me segurar uns turnos aqui se eu puxar esse Greninja que tá montado. Vamos lá, Counter Catcher. Vamos puxar o Greninja. Porque aí tira a habilidade. Vamos dar trade no Kukui. Veio Mag Cargo e uma energia e eu passo. Próximo turno, se ele não tiver como recuar ou Guzma, aí dá pra tentar fazer alguma coisa. Aproveitar que esse Greninja tá com 2 de recuo, pesado, pra tentar fazer alguma coisa. Mas eu tô muito atrás, muito. Eu não consigo matar esse Greninja, o problema é esse Greninja aqui. Ele deu uma Lilian pra 3. Passou. Conseguiu ganhar mais um turno. Vamos lá, Mag Cargo. Eu vou tentar bola tempo. Vamos ver se uma cara. Duas coroas. As duas coroas, mano. Atenuar. Eu posso dar um Judge na mão dele. Eu preciso dar double, cara. Eu realmente preciso dar double. Trade. Olha o Judge, meu Deus. Olha o Judge como vem. Olha, veio os dois últimos bichos aqui. Coquinho. Cento e vinte. Mas de todo jeito, como que eu mato o Greninja? Não tenho como descartar esse Greninja. Ainda bem que ele não se ligou ainda. Agora ele se ligou. Porque agora não tem como que fazer. Não tem mais o que fazer. Eu até mato esse Greninja GX. Mas o outro Greninja aqui é o problema. Mas ele tinha o Guzma. Então praticamente a gente tá 1-1 agora. Porque... a gente tá 1-1 agora. No começo do play só fez muito. Mandei um eu começo pra ele. E 1-1. Vamos pra próxima. Caramba! Disputadíssimo. Glaceon Greninja, dificílimo, cara. Dificílimo, de verdade. Vamos fechar então essa melhor de 3. Ver quem que vai sair melhor. Contra qualquer variante de Zoroark, o Glaceon é bem chato, mano. Mandar um eu começo aqui pra ele. Pra ele me deixar começar. Pronto. Mano, abri de Lele. Bom, não é ruim, né? Não é tão ruim, mas pelo menos
Pelo menos eu já consigo começar pondo pressão no Glacial. Vamos lá, ele abriu de Eve, bola de Ninho. Vamos pegar o Zorua? Não, vou pegar o Slugma. Slugma, energia do turno, Copcat. Tá. A gente vai dar uma outra bola, eu vou descartar aqui e o Hammer, cara, o Hammer é bom, mano. Esses Hammers vão me ajudar na partida, mas eu vou descartar o Hammer. Nossa, deixa eu ver o meu deck. Eu tenho um Guzma no Prize. Nova. Não, nas doubles não tá. De novo, duas choices. E boa. E é isso aí. Passo. Eu não sei se foi uma boa jogada ter colocado essa double na Lele agora, porque ele pode simplesmente me dar um Hammer. A vantagem é que ele começa evoluindo aí. E ele vai levar um turno ainda, vai simplesmente passar o turno. Como eu comecei, eu tenho essa vantagem em cima dele. Beleza. Bom, vamos fazer Zoroark. Posso colocar double aqui? Cara, duas doubles não é nele não, mano. Duas doubles. Vou começar a boa no máximo de pressão que eu puder nesse Glacier. Aqui tem coragem. Vamos pegar. Eu tô contra a double, vou pegar a Max Potion. Não, eu preciso de banco. Vou pegar uma bola de Ninho pra começar a buscar os outros Pokémon. E... O ruim é, ele tem choice, então se ele evoluir pra Frogadier double e GX, eu perco duas doubles, isso é ruim. Eu não queria fazer isso, mas eu preciso colocar pressão nesse Glacial. Ele vai fazer mesmo o GX, eu acho. É, ele tem que fazer o GX pra matar, senão ele não mata. Cadê o N, né? A gente vai dar um Judge na mão dele. Vamos lá, bola de Ninho. /20, /40, /60. Eu tenho que dar um Judge na mão dele. Eu preciso de mais dois bichos. Field Blower, quebra aqui. Habilidade. Tô sem double, hein? Minha última double já tá na mão. Mano, eu odeio esse bicho, velho. Que bicho nojento, tá me travando. Mas eu gosto, tô brincando, gente, eu gosto muito do Glacier, viu? Inclusive eu vou ele me animou a montar esse deck no físico, eu gostei bastante, me surpreendeu. Olha, ele vai conseguir matar um Zorua agora.
Bola de ninho. Por que que eu tô jogando assim? Porque eu tô travado de habilidade. Eu não tenho muito o que fazer. Vou pegar o coquinho. Lilian. Bem que eu podia ter dado o Atenuar e a Lilian, né? Vamos pegar o Atenuar. Vamos deixar a Countercatcher em primeiro. Ele vai nocautear o Magikarp, então vou baixar a Slugma. Seria maravilhoso se eu conseguisse um Judge. Próximo turno, eu vou comprar Countercatcher. É, eu posso fazer Countercatcher, Judge. Ele matou agora, mas. É porque agora ele matou. Vou ter que tentar a bola a tempo. É Countercatcher, Judge e ficar batendo de coquinho. Dá pra dar aqui, ó, no Volcânion. É, mas se eu tiver o Gil, ele vai matar. Ó, Countercatcher. Um Judge não seria boa. Tem que ser Countercatcher no Volcânion. E agora tem que ser acerola. Agora tem que ser acerola. Trade. Veio duas. Double. E fly flip. O Rengar tem muita carta na mão, então a chance dele ter o Guzma é enorme. Mas eu tô tentando. Ah, ele deve ter alguma forma de recuo. Pra ele ter colocado 20 no coquinho. Ah, ele tem o Guzma. É muito difícil essa partida. O Glacial ele trava o Zoroark e o deck é 100% dependente do Zoroark. Então o Glacial ele atrapalha muito. Deixa eu ver. Eu não tenho muito o que fazer aqui agora. Sério. Eu posso dar Kukui, mas eu vou morrer. Eu, independente do que eu fazer agora, eu posso dar uma outra bola. Alguém tentando me ligar. Vamos lá, Kukui. Outra bola. Pegar o Oranguru.
teve alguns, mas acabou. Aquapet. Ah, ele tem o Gozo. Ele colocou uma energia no Frogadier. Como ele tem a Lele, ele tem o Guzma. Ele vai dar o Guzma em alguém aqui. Ele paga o recuo com o Frogadier e ganha a partida. Mas tá bom, deu pra mostrar como é que funciona o deck. Mas contra a Glaceon não tem muito o que fazer mesmo não, tá gente? Porque o Glaceon ele trava habilidade. Vou ficar reforçando isso, porque é, realmente é complicado. Mas o melhor de três já acabou saindo melhor aí por conta desse bloco de habilidade forte do Glaceon. E basicamente é isso, senhores. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Essa foi uma melhor de três aí já no formato Sol e Lua. Se vocês quiserem ver outros decks, comentem aí pra gente. Que a gente vai. Eu vou indo seu trago aqui pra vocês, beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço pra vocês, amigos. Valeu, falou. E como eu sempre falo, todos os vídeos aqui são oferecimento de alguma loja. Esse é da TC Gotcha, beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui e a gente se fala no próximo vídeo, beleza? Fui!